Trampo grande, hein? Nós ouvimos. Más notícias? Anda logo! O que tá pegando? Diga lá! Quero manteiga! Você me assustou! Ei! Hein? Você que manda. Hein? Saquei. Diga lá. Trampo grande, hein? Vê se é pronto. Ah, você me assustou. Más notícias? Tudo em ordem. Pronto. Ah, tanto faz. Adicional concluído. Sim.
Adicional concluído. O que tá pegando? Diga lá. Hein? Tô indo. Nós ouvimos. O que tá pegando? Ah, você me assustou. Tudo em ordem. Estou precisando de uma ajudinha aqui. Você vai me dar ordens? Quem quer levar porrada? Tanque cheio! Pronto pra ir! Nossos VCs estão sendo atacados. Beleza! Tô nessa! Aprimoramento da central de comando concluído. As ordens, galera. Abre caminho. Estou precisando de uma ajudinha aqui. A base está sendo atacada. Engenharia ao seu dispor. Esta. Sistemas preparados. Qual é o alvo? É um grande, hein? Faça a sua solicitação. Manda! Sim, senhor! Quem quer a libertação está próxima. Comando. Pois não, senhor. Rota definida. Estamos ouvindo. Treta, moleque. A caminho. Ah, você me assustou. O que tá pegando? Pronto para um serviço. Como podemos ajudar? Tá ali. As forças estão sendo atacadas. Aguardando. Engenharia ao seu dispor. Trampo grande, hein? Aham. Oba, hora extra. Tá bom, tá bom. Faça a sua solicitação. Comando. Trampo confirmado. Sigam as ordens, galera. Tá de treta, moleque. DCE é pronto. Pronto para o serviço. Rastreando as condições do campo de batalha. É pronto. É bom valer a pena. Ordem confirmada. É pronto. Pronto para apresentar. Sistemas preparados. Pronto para o serviço. Armado. A libertação está... Estou precisando de uma ajudinha aqui! Entendi. Diga lá! Aguardando.
sigam as ordens. Estamos ouvindo. Jazida de minérios esgotada. PT é pronto. Como quiser. Jazida de minérios esgotada. Quem quer levar porrada? PT é pronto. É bom valer a pena. Onde você vai me dar ordens? Dance, gente! Pronto pra ir! Armado de fogo! A estação está próxima. Adicional. Esperando vocês. Todos para as estações de batalha. Precisa explodir alguma coisa? Já está esperando. Pronto pra apresentar! Jazida de minérios esgotada. Entendido. Essa é a sua parada. Já está. Como podemos ajudar? Quem quer levar porrada? Diga lá! Tá livre? Tá a fim de treta, moleque. Apresentando-me para o serviço. Nada, tu faz. Tá bom, tá bom. Tá. Trampo grande, hein? Tudo em ordem. Nossos VCEs estão sendo atacados. Sigam a ordem, galera. Aprimoramento da central de comando concluído. É bom valer a pena. Ah, você me assustou. Sim. Você vai me dar ordens? Abre caminho, está chegando. Tô indo. É bom valer a pena. Sistema ótimo conectado. Hora de... Aprimoramento da central de comando. Pronto para sacudir a poeira. Sim. Adicional concluído. Adicional concluído. Tudo em ordem. Tô indo. Tá a fim de treta, moleque. Aprimoramento concluído. Pronto para o serviço. A caminho. Engenharia.
que tá pegando? Rastreando as condições do campo de batalha. Está sendo atacada. Fonte de gás vespeiro esgotada. Diga lá! Hein? Como? Contra-atacar! Fonte de gás vespeiro esgotada. O plano de combate está fechado. Esgotada. Pronto para sacudir a poeira. Ei! Nós ouvimos. Quero manteiga no...
arriscou. Motores roncando. Abre caminho, está chegando. Eu tô ligada. Faça a sua solicitação. Pronto pra ferrinho. Vai, vai, vai! Adicional concluído. Faça a sua solicitação. PC é pronto. Diga lá. Sim, senhor. A base está sendo atacada. Ei! Nossos VCEs estão sendo atacados. Imediata, agora. Ataque. Ah, você me assustou. Tô indo. É pronto. Passa. Obedecerá. Vai, vai, vai! Anda logo! Jazida de minérios esgotada. Autoridade. Pronto para atacar. Registrado. Arca. Quem quer levar porrada? Rastreando as condições. Pronto para o seu. Trampo grande, hein? Esta cosmonave necessita assistência. Ordem. Faça a sua solicitação. É bom valer a pena. Agora. Os VCEs estão sendo atacados. Estou levando bala aqui. Conectado. Confirmar. Faça a sua solicitação. Pronto para saquear. Precisamos de uma ajudinha aqui. Entregaria ao seu recordado. Pode preparar.
vida de minérios esgotada. Corpo conectado. Sim, pronto para saquear. Sim, senhor. Tô indo. Pronto para um serviço. Tanque cheio, pronto para ir. Autoridade de robôs. Faça a sua solicitação. Jazida de minérios esgotada. O que tá pegando? Sim, tô indo. Bem, nós ouvimos. Começando. Rastreando as condições do campo de batalha. Como assim? A base está sendo atacada. O que foi? Hein? Você que manda! Abre caminho, tá chegando! Pronto pra sacudir a poeira. Jazida de minérios esgotada. Câmbio! Ponto de gás esquerdo do campo de batalha. Tudo em ordem. Ah, você me assustou. PC é pronto. Oba, ora. Más notícias. Precisa. Aprimoramento da central de comando concluído. Entendido. Jazida de minérios esgotada. Aprimoramento da central de comando concluído. Essa é a sua parada. Como assim? Ponte de gás esquerdo. Faça a sua solicitação. Fonte de gás vespeiro esgotada. Tô indo. Precisa explodir alguma coisa? Apresenta! Boa. Pronto para um serviço. Rastreando as lançamento nuclear do campo delicado. De batalha. Anda logo! Anda! Colateral é meu tipo favorito de dança. Tomei uma tomada! Lançamento nuclear detectado. Aguarde. Lançamento nuclear detectado. Nossos pessoas estão sendo atacados. Não tenho paciência para ficar sentado. Lançamento nuclear detectado. Autoridade. Anda! Diga lá! Nós ouvimos! A base está sendo coletar, descansar. Já se
armado e pronto. Quem quer levar porrada? O que tá pegando? Comando. Passa. Más notícias? Hein? Qual é o alvo? Diga lá! Jazida de minérios esgotada. Jazida de minérios esgotada. Saquei! Oba! Hora extra! É claro! Quero manteiga no biscoito! Você que tá pagando? Pronto, claro! Ah! Você me assustou! Trampo grande, hein? Jazida de minérios esgotada. Tá bom, tá bom. Engenharia ao seu dispor. Ordem. Nossos VCEs estão sendo atacados. Lançamento nuclear detectado. Tudo em ordem. Nós ouvimos. Pronto para o serviço. Entendido. A caminho. Esta cosmo. Você vai me dar ordem? Já estava esperando. Diga lá. Más notícias? Câmbio. Armado e pronto. VCE é pronto. Caramba, tá Tem algum alvo em mente? Abre caminho, tá chegando. Agora, nunca central de comando com... Ajustando as novas... Vai! Vamos pra luta! Chegando! Armado e... Corpo conectado. Transferindo. Esquadrão a caminho! Travar o combate! Aguarde! Jazida de minérios esgotada. Oba! Hora extra! O que tá pegando? Ah, você me assustou! Tá bom, tá bom. Ei! Não tenho paciência pra ficar sentado! Pensamento nuclear detectado. Tô meio atolado! Quem chamou a Força Aérea? Oba, hora
sinistra. Lançamento nuclear detectado. Tietão, a caminho. Comando, esta cosmonave obtém. Forno conectado. Engenharia. Fonte de gás respirador. Faça a sua solicitação a caminho. Engenharia para os seus casinhos condições do campo de batalha. Aguardando ordens. Diga lá! Precisa explodir alguma coisa? Anda logo! Ah, você me assustou! Comando. Pronto para o serviço. É bom valer a pena. Me colo, você vai me dar ordens? Faça a sua solicitação. Boa.
parou a amarelar. Todo mundo morre um dia. Jazida de minérios esgotada. Com certeza. Tá pronto pra guerra. Pronto para o serviço. Esquadrão. Comando. Jazida de minérios esgotada. Ah, você me assustou! Anda logo! Transferindo. Esse é pronto. Diga lá! Thor está aqui. Tá. Tá pegando. Ah, essa é boa. É mesmo? Você chamou? Então? Corpo conectado. Jazida de minérios esgotada. Comando. Iniciada. Jazida de minérios. Tudo em ordem. Jazida de minérios esgotada. Faça a sua solicitação.
Eu não aceito traição, Terra. Você fez um inimigo poderoso hoje. Você também. Eu fiz? Sua soberba é bastante divertida. Não volte. Nova, os Tal'Darin estão transdobrando, mas o dano foi feito. Com isso, o povo não se convencerá de que os alienígenas não são uma ameaça. Foi por isso mesmo que os defensores do homem atacaram os Protoss. Davis fará qualquer coisa para obter o apoio do público. Não importa quantas vidas inocentes isso custe. Essa era a tática do meu pai. Davis vai pagar caro por isso, Nova. Procure-a e traga aqui para o julgamento de seus crimes. Trazê-la aqui? Já tentamos isso. Não deu certo. Só há uma maneira de detê-la. Não. Eu declarei publicamente que Davis enfrentará julgamento em um tribunal. Nova, traga-a com vida. Sim, Imperador. Nova, nossas ordens são claras o bastante. Faz horas que perdemos contato com a nave que a Davis estava. Mas eis uma chamada de emergência dos estaleiros de Cerros. Um veículo da Supremacia está disparando no resto da frota. É ela. Leve-nos pra lá, rápido. O estaleiro de Cerros é um ponto estratégico. Cruzadores de batalha Górgona são consertados aqui quando danificados em combate. As coordenadas do estaleiro são confidenciais. A Davis as conhece e os defensores de alto escalão ainda a apoiam. Mas o que ela pretende fazer? Parece que ela saiu da nave para ativar o Shanto, uma máquina de guerra experimental com uma série de armas de assalto pesado. Ela vai usar o Shanto para acabar com a frota? Valerian não vai conseguir proteger a Supremacia sem as naves. Como eu derrubo essa máquina? O Shanto tem um protótipo de revestimento de blindagem que repele ataques diretos. Mas se você atacar as armas dele, elas ficarão desativadas e a Davis terá que recuar. O Shanto ficará vulnerável a ataques enquanto estiver sendo consertado. Ele provavelmente recuará durante o processo. Passar pelas fortificações deles e atacar nesse momento será a sua melhor chance de destruí-lo, Nova. Claro. Sempre sobra pra mim. Nesse momento será a sua melhor chance de destruí-lo, Nova. Claro. Sempre sobra.